Dois bispos da Igreja Católica viralizaram nas redes sociais esta semana com assuntos polêmicos que causou até divisão nas opiniões dos fiéis. O primeiro falou exatamente isso que vocês vão ver: proibição total dos bailes nas capelas e nas igrejas. Olha aí. Porque o ano jubilar, em nenhuma capela, em nenhuma igreja vai ter baile. Nenhuma. Fazem uma festa, vem 50 pessoas para a missa, 150 para o almoço e 300 para o baile. E a minha pergunta, a igreja existe para baile? E vão falar sério, os que mais vêm à terceira idade, os idosos. O segundo bispo polemizou ao afirmar que os jovens crismandos e também os ministros da Eucaristia, comungando na boca, é sem sentido, é lá da Idade Média. Assistam aí. Eu gostaria de sinalizar que eu me surpreendi, não é tão comum a quantia de crismandos pedindo a comunhão na boca. Ministro da Eucaristia comungando na boca, não faz sentido. A gente respeita os processos, a igreja deixa livre, mas comunhão na boca é lá da Idade Média, do século, do milênio passado até. O que está acontecendo com as lideranças da Igreja Católica? Ai, que saudade do tempo daquela igreja profética, daquela igreja dos movimentos da eclesiais de base. Que saudade da igreja das pastorais da saúde, das pastorais da terra, dos idosos. Essa igreja hoje ela ficou ensimesmada nos ritos, né? Hierárquica, como sempre, mas preocupadas que se você vai comungar com a boca ou com a mão, como se isso tivesse um sentido tão profundo, né? Olha, e o outro proibindo bailes, proibindo festas. A igreja também faz a questão da espiritualidade, mas também tem uma dimensão social, né? Do capital social, da participação, de estar juntos, né? De fazer a festa da vida também, né? Então, essas duas posições desses dois bispos causaram, sim, uma certa divergência nas opiniões dos fiéis. E agora você vai conversar comigo também e se posicionar, né? Quem aprova que o bispo número um proíba os bailes, vai comentar aqui. Quem ficar ao contrário, dizendo que o bispo está equivocado também. E o segundo bispo, vocês vão comentar também para ver se ele está tão preocupado com a dinâmica da comunhão na boca ou a comunhão com a mão. Isso é muito relevante, né? Tanta questão social, espiritual, para ser trabalhada, e os nossos líderes têm falta de leitura, né? Falta de profundidade, falta de senso também, né? Comente aqui.